Como abrir a sua conta 100% digital através da aplicação Atlântico no telemóvel? Aceda à aplicação Atlântico Mobile. Selecione a opção Abrir conta. Tenha consigo o seu bilhete de identidade e documento de identificação fiscal. Selecione Iniciar e de seguida Continuar. Preencha com os seus dados pessoais indicando o nome, número de telemóvel, data de nascimento e a sua nacionalidade. Selecione Continuar. Leia, guarde ou imprima os termos e condições. Aceite os termos e condições. Faça uma foto do seu rosto. Para melhor enquadramento, centre o rosto, aproxime-se e pisque os olhos. Já está. Selecione Continuar. Selecione o tipo de documento de identificação e insira o número do documento. Faça uma foto frente e verso do seu documento, garantindo que preencha a totalidade do documento no ecrã. Selecione Continuar. Insira o número de identificação fiscal. Faça uma foto do documento de identificação fiscal. Selecione Continuar. Irá receber por SMS o seu código de confirmação. De seguida, insira-o e selecione Continuar. Indique a sua província e morada. Indique a sua ocupação profissional. Escolha novamente Continuar. Irá receber por SMS o seu código de utilizador e o código de acesso. Aceda à aplicação Atlântico Mobile com o número de utilizador e o código de acesso. Será solicitada a alteração do código de acesso por motivos de segurança. Selecione Continuar e Concluir. Irá receber por SMS a sua chave de confirmação. E já está! Bem-vindo ao Atlântico! Agora pode movimentar a sua conta onde estiver e quando quiser. Atlântico. Valores para a vida. Saiba mais em atlântico.al.